Então o cavaleiro olhou para trás e percebeu que ele estava cercado. Fui enganado! Caí em uma armadilha! O cavaleiro olhou em volta, procurando a sua donzela. Meu senhor, me ajude! Ela gritou. O cavaleiro olhou na direção do grito e viu que a donzela estava sendo levada pelo rei inimigo. E o que o cavaleiro fez? O cavaleiro não hesitou. Subiu em cima do cavalo e saiu em disparada atrás do seu inimigo. Estava quase alcançando a sua amada. Mas neste instante... Neste instante o quê, vovô? Agora é hora de dormir. Ah, não. Bem agora? Eu quero saber o que vai acontecer. Amanhã nós continuamos. Não, vamos continuar hoje, por favor. Vocês precisam ser pacientes. Se eu leio tudo de uma vez, não tem graça. E não tem graça deixa a gente curioso desse jeito, dona Benta. Aí é que você se engana. O melhor é ler um pouco de cada vez para o livro durar mais. E o prazer da história ficar maior. Mas o cavaleiro salvou a donzela. Uhum. Ele ganhou a batalha. Eu quero saber o que vai acontecer. Uhum. Vai saber, é só esperar. Esperar é uma das maiores sabedorias da vida. Ai, boa noite, meus queridos. Boa noite. Eu sou o primeiro no balanço. Não, sou eu. Não, eu. A gente vai ter que esperar secar. Não acredito. Antes tinha que esperar porque estava consertando. Agora tem que esperar porque pintou. Eu odeio esperar. Esperar é a coisa mais chata do mundo. É. Tive uma ideia. Acho que a gente não precisa esperar, não. Não? Acho que o mundo seria bem melhor sem esse negócio de esperar. E é por isso que eu não vou esperar nunca mais. Aonde você vai? Eu sei onde a Tia Anastácia guarda os presentes que ela faz pra dar pra gente no Natal. É? Vocês não estão curiosos pra saber o que ela fez pra gente? Mas ainda falta um mês pro Natal. A gente tem que esperar. E esperar. Eu também. Aonde você vai? Eu quero ver o bezerrinho do vizinho que nasceu. Mas o vizinho não tá aí. Tem que esperar ele voltar. Esperar.
O que a gente vai fazer agora? Eu sei onde a vovó guarda o livro com a história do cavaleiro. Vamos pegar? Vocês não querem saber o final da história? Então não vamos esperar. Tudo certo. Pode ir, Pedrinho. Vai logo. Como é que a vovó parou? O cavaleiro tava correndo atrás do seu inimigo, mas aí... Nesse instante... Achei! O cavaleiro não hesitou, subiu em cima do cavalo e saiu em disparada atrás do seu inimigo. Estava quase alcançando a sua amada, mas nesse instante o gigante da torre apareceu e impediu sua passagem. Me ajude, bravo cavaleiro, gritou a donzela. Estranho. É isso mesmo? Não tá legal, não. Mas é o que tá escrito. Deixa eu ver. A luta foi feroz, o cavaleiro não era para o gigante. Quando ele estava sendo derrotado, seu fiel escudeiro apareceu e... socorreu-lo. Não é possível, o que aconteceu com a história? Era tão emocionante e o cavaleiro era tão corajoso. Agora tá diferente. Mas é claro que tá diferente. A vovó sempre faz a voz do cavaleiro e ele parece muito mais corajoso. É... E ela também faz a voz do escudeiro de um jeito muito engraçado. Outro dia eu quase tive um troço de tanto rir. E o dia que a gente nem conseguiu dormir de tanto medo. É, o mais legal é o jeito que ela conta. Ah, não tem graça descobrir o final da história assim. É melhor esperar a dona Benta contar. Acho que é por isso que ela diz que esperar é uma das maiores sabedorias da vida. Vocês foram pacientes, esperaram e agora chegou a hora de continuar a história. Eba! Me ajude, bravo cavaleiro! Gritou a donzela. A luta foi feroz. O cavaleiro não era páreo para o gigante. Quando ele estava quase sendo derrotado... Que foi? Não querem saber se o cavaleiro ganhou a batalha? Se ele salvou a donzela? Queremos, mas é que foi um dia agitado. Estamos um pouco cansados. É. Não tem problema. Amanhã nós continuamos. Não! Vamos continuar hoje. É! Eu quero saber o que vai acontecer. Uhum.
O cavaleiro se posicionou embaixo das pernas do gigante e amarrou as suas pernas. Quando o gigante deu passo à frente, ele tropeçou e caiu. O cavaleiro salvou a donzela e a levou de volta para o reino. Eles se casaram e... E foram felizes para sempre. Carizinho, tenho uma novidade para você. Acabei de receber esta carta de uma amiga da cidade. E ela tem uma netinha da sua idade chamada Angélica. E Angélica vem passar alguns dias no sítio. O que, que você acha? Hã? O que eu acho? Uma garota da minha idade no sítio. É a melhor novidade dos últimos tempos. Ai, tenho que começar os preparativos. Você sabe o que ela gosta de fazer? Não, por que você não pergunta para ela? Querida Angélica, estou muito feliz com a sua visita. Queria saber o que você gosta de fazer, para eu poder receber você da melhor forma possível. Um beijo da Narizinho. Contente em visitar o sítio. Gosto de fazer o que todas as meninas da nossa idade fazem. Só não gosto de fazer coisas de criança. Afinal, já somos bem crescidinhas, não é? Tudo pronto. Agora é só esperar a Angélica chegar. Pedrinho, onde está o Narizinho? Tá trancada no banheiro há um tempão. Ué, será que ela tá com dor de barriga? Não, Emília. Eu estava me preparando para receber a Angélica. Narizinho, que roupa é essa? Você colocou o sapato de festa? Exagero! Até parece uma visita muito importante. Ai, ela chegou! Acabando, Narizinho. O que a gente vai fazer depois? Deixa eu ver. Vou escolher uma coisa bem legal. Que bom que você é bem crescidinha que nem eu. Ai, eu fiquei com medo de vir pro sítio e ter que fazer aquelas coisas de criança. Jogar peteca. Ou pular corda. Ou brincar de boneca. Acabei. Já escolheu o que vamos fazer? Ainda não. Que tal pintarmos as unhas? O que vocês estão fazendo? Querem fazer uma pipa? Ai, Narizinho, explica pra ele. É que a gente é bem crescidinha pra esse tipo de brincadeira, Pedrinho. Mas, Narizinho, você gosta agora tanto de... Agora eu não gosto mais. Narizinho, qual é seu nome de verdade? Lúcia, mas ninguém me chama assim. Lúcia, bem melhor. Você já é bem crescidinha pra ser chamada de Narizinho, não é? Olha só que lindo que ficou, Lúcia. Ai, Angélica, que cabelo lindo! É o meu shampoo. Oh, Narizinho! O que é isso? Uma boneca? É sua? Achei que você não tivesse boneca. É, eu tenho, mas eu não brinco com ela faz tempo. É, desde que você chegou. Mas falando nisso, Narizinho, eu vou tomar... O nome dela é Lúcia. Eu sei, mas a gente chama ela de Narizinho. Só que ela prefere Lúcia. É verdade, Narizinho? Lúcia! É verdade? Lúcia! Lúcia, quer ir tomar um sol? Eu deixo você usar um dos meus maiôs. Narizinho, eu vou contar uma história. Vocês não querem ouvir? Não, eu não gosto muito dessa história. Você quer escolher outra, então? Não, são todas muito infantis. Com licença. Ai, com licença! Acho que eu não devia ter falado daquele jeito com a minha avó. Ih, você fez muito bem, Lúcia. Se você deixar, vão continuar tratando você como criança. Você acha? Claro! Inclusive, isso me deu uma ideia. Que tal fazer uma limpeza nesse quarto? Brinquedos, livros... Eu me livrei de todas as coisas de criança que eu tinha. Mas o que, que a gente vai fazer com elas? Doar pra quem ainda é criança, ora. Vamos? Pronto. Acho que já separamos tudo que vai pra doação.
Você não vai fazer isso, não é, Narizinho? A Lúcia é a sua dona. Ela faz o que ela quiser com você. O que tá acontecendo? Ai, a Lúcia não quer mais essas coisas de criança. A senhora pode mandar pra doação, por favor? Tudo bem, mas... Narizinho, você vai doar até a Emília? Deixa, tia Anastácia. Se a Lúcia não quer ficar comigo, eu não quero ficar com ela. Lá, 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 lá. Ai, Lúcia, que alívio. Nada como se livrar daqueles brinquedos velhos e daqueles livros com histórias infantis. Ah, e aquela boneca chata que não parava de falar, então? Ainda bem que a gente não vai ter que encontrar com ela nunca mais. Esse sítio vai ficar bem melhor sem tudo aquilo, né? Não! Eu quero tudo aquilo de volta! Cadê a minha caixa? A tia Anastácia sempre deixa as coisas pra doação do lado da cerca. Até a carroça passar. Não! Espera! Não! Não! Não pode ser! Como eu fui deixar isso acontecer? Ai, calma! Não precisa fazer drama. Ai, achei que você já era mais crescidinha. Mas já que não é, vamos lá buscar suas coisas de criança, então. Vamos pegar um atalho, senão não vai dar tempo. Eu não vou entrar aí. Eu conheço o caminho, não precisa ficar com medo. Eu não tô com medo. Isso é coisa de criança. Que barulhos são esses? São barulhos da floresta, é normal. Ai... Não, vai demorar muito. Viu? Não tem perigo. Ai, não. Eu vou voltar. Ah, eu vou cair. Calma, pode vir. Vem, Angélica. Já estamos quase chegando. Lúcia! Espera, eu não vou rápido assim. Só um pouco mais rápido, Angélica, por favor! Lúcia, não me deixa sozinha! Lúcia! Angélica? Angélica, tá tudo bem? Não, eu não vou mais! Eu não subo mais naquela bicicleta! Calma, olha só! Você nem se machucou! A gente precisa ir! Temos que chegar lá antes que doem as minhas coisas! Não, você não... Eu não vou sair desse lugar. Você quer ficar no meio da floresta? Não, eu quero minha mãe. Eu quero minha mãe. Angélica, agora eu preciso que você mostre que já é bem crescidinha pra gente poder continuar. Mas eu não sou, Narizinho. Eu não sou. Não tem problema. Sobe na minha bicicleta. Eu levo você. A minha caixa! Posso ajudar? Moço, eu doei aquela caixa, mas eu queria pegar de volta. Foi um engano. Um engano? É, eu coloquei a minha boneca de pano junto com os outros brinquedos. Os outros brinquedos podem ficar, mas eu queria pegar minha boneca de volta. Tudo bem. Sim, eu tenho um monte de brinquedos e a gente pode fazer outros. Eu sei quase todas as histórias de cor. Eu não preciso daqueles livros para contá-las. Não, vocês não estão entendendo. A Emília estava naquela caixa. Hã? É verdade? Por que eu fiz isso? Se for para crescer sem a Emília, eu não quero crescer. Emília! Você guardou a Emília, Anastácia. Achei que a Narizinho podia mudar de ideia. Tchau, Angélica! Boa viagem! Vai com Deus, tchau! Angélica, fiz isso pra você, pra quando você quiser brincar.
Tchau, gente. Beijo, tchau. Tchau, Angélica. Volte logo. Dois por agora, três pra daqui a pouco, quatro pra depois e daqui a pouco. Ah! Uma lagartixa! Socorro! Socorro! Quem é apagou a luz? O que aconteceu? Ei, onde eu estou? Eu não sei que lugar é esse. O que é que eu tô fazendo com essa capa? Peraí, eu não sei quem eu sou. Eu não consigo me lembrar de nada. Ei, tem alguém aí? Alguém me ajuda? Ah, finalmente alguém ouviu o meu chamado. Você pode me ajudar a desatolar minha carroça? Força! Força! Ah, impossível! A gente nunca vai conseguir tirar essa carroça daí! Isso! É isso que você quer? Como é que você fez isso? Você me salvou? Eu nem sei como agradecer como é mesmo seu nome? Eu não sei, eu não lembro quem eu sou. Por acaso você sabe quem eu sou? Eu? E como é que eu vou saber? Mas com essa capa, essa máscara e ajudando as pessoas desse jeito, você deve ser um super-herói. O super-porco! Eu? Super-herói? Tem razão! Eu devo mesmo ser o... Super-porco. Bom, tchau, super-porco. Obrigado. Não precisa agradecer. Socorro, socorro! Eu tô em perigo! Hã? Mais uma missão para o super-porco. Socorro! Calma, senhorita. Nós vamos ajudá-la. Super-porco em ação! Me solta! A gente tá brincando de xerife bandido, não de super-herói, Rabicó. Rabicó? Quem é Rabicó? Eu sou o Super-Porco! Super-Porco? Essa é boa! Se você fosse algum super-herói, Rabicó, você seria o Super-Bugado. Vocês estão duvidando de mim? Querem que eu demonstre algum dos meus superpoderes? Ele tá mesmo achando que é um super-herói. Eu não acho. Eu sou. E vou provar isso pra vocês agora mesmo. Qual dos meus superpoderes vocês querem ver? Hã? Visão raio-x? Ultra velocidade? Super força? Uau! Com licença, crianças, mas o dever me chama... Super Porco em ação! Eu sabia! O Rabicó não virou super-herói coisa nenhuma! Não! Não, crianças! Esta árvore está cheia de cupins, por isso ela caiu com tanta facilidade! Precisamos fazer com que o Rabicó volte ao normal! Mas ele tá tão engraçado assim, Visconde! Pode ser perigoso, senhorita Emília! O Rabicó pode acabar se machucando se continuar achando que é um super-herói de verdade! Eu preciso dar um jeito de pegá-lo para descobrir o que aconteceu! Hã? Então é você! O meu arqui-inimigo! Eu? Eu não, Rabicó! Quer dizer, Super-Porco! Eu só quero ajudar... Eu não vou deixar você acabar com a paz deste sítio! Socorro! Vem, Rabicó! Volta a reinar neste sítio.
ver, porco em ação! Não precisa me agradecer. E fique com isso. Ao menor sinal de perigo, é só me chamar. Eu, hein? Endoidou de vez. Agora eu peguei! Desista! Você nunca vai conseguir me derrotar! Oh, o que é isso? Eu já volto pra te dar uma lição. Mas antes, o dever me chama! Super Porco em Ação! Amigo! Não precisa agradecer. Esconde, você precisa fazer com que o Rabicó volte a ser como era antes. É, ele virou super chato. Eu estou tentando, crianças. Não está fácil de pegar o Rabicó, ele sempre consegue escapar. Mas agora eu já sei o que fazer. E vou atraí-lo com... isto. Quando eu... Sei, Super Porco, sei. Ei, esperem! Alguém está em perigo. Super Porco em ação! Rabicó, quer dizer, Super Porco, onde é que tá o Visconde? Você, por acaso, não viu ele por aí, né? Não se preocupem, crianças. Ele não é mais uma ameaça para este sítio. Hã? O que que você fez com o Visconde? Fiz o que ele merecia. Dei uma lição e joguei ele na... Agora você me escapa! O que aconteceu? Ai, que fome. Já tá na hora do almoço. Se não tiver, eu vou pedir pra tia Anastácia fazer um lanchinho pra mim. Rabicó? É você? Ué, quem mais poderia ser? Onde tá o Visconde? Não sei lá, como é que eu vou saber? Visconde! Visconde! Viscondinho! Visconde, onde você tá? Visconde! Ai, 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 o que será que eu fiz com o Visconde? Ei, o que é aquilo? Ah, Visconde! É você, Rabicó? Ou é o Super Porco? Sou eu! Me desculpa, Visconde, desculpa, eu não queria. Tudo bem, Rabicó, a gente não tem tempo pra isso agora. Me ajude a sair daqui rápido! Não! Pedrinho! Narizinho! Emília! Me dá sua mão! Eu não alcanço! Rápido, crianças! Eu já sei! Narizinho, Emília, vem me ajudar! Me segura, Emília! Tá! Narizinho, agora você segura, Emília! Só mais um pouquinho! Eu não vou aguentar! Eu consegui! Segura firme, Narizinho, que agora eu vou puxar o Visconde! Eu? Não vou conseguir! Rápido! Eu vou conseguir! Eu tenho que conseguir! É só não olhar pra baixo! Não olhe pra baixo! Não! Anda logo, Rabicó! Ai! Agora joga sua capa pra mim! Tá bom! Nesse lugar sujo, fedido, escuro e cheio de bichos. Bichos? Aranhas! Ah, socorro! Socorro! Crianças, o que aconteceu? Eram vocês que estavam pedindo socorro? Aham, mas já tá tudo bem. É, nós fomos salvos pelo Super Porco! Nem sabemos como agradecer, Super Porco. Não precisa agradecer. Bom, agora que a paz voltou a reinar no sítio, eu posso voltar para os meus afazeres. Acho que a gente não vai mais precisar disso. Ai! O que aconteceu?
aconteceu? Onde estou? Eu não consigo lembrar de nada. Quem são eles? Ah, sim, claro! Meu arqui-inimigo! Essa aqui é linda, é a que eu mais gosto. Olha ela! Que legal! Esta concha é raríssima. Encontrei uma fenda profunda do oceano. Que linda coleção, príncipe! De fato, muito interessante! Se quiser, posso mostrar também minha coleção de pérolas. Príncipe! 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 O que aconteceu, guarda? A escola do reino está uma bagunça! Mas como? Onde está o professor? Este é o problema! O professor acordou doente e não deu tempo de cancelar a aula! As crianças estão sozinhas na escola! Alteza, você tem que mandar alguém para dar aula para elas! Eu posso dar aula! Acho que temos conosco a pessoa mais adequada para servir de professor! O sábio Visconde de Sabugosa. Agradeço muito o convite, príncipe, mas infelizmente não posso ajudar. Hoje o cometa HDLP-238 vai passar pela Terra. Há meses que espero por esse dia, mas tenho certeza de que você vai encontrar outro professor. Que tal você, Lizinho? Aposto que tem um dom natural pra lidar com crianças. Eu adoraria, príncipe, mas já combinei com a tia Anastácia que ajudar a costurar as cortinas do sítio. Espero que você encontre alguém. E você, Pedrinho? Já pensou em ser professor? Ia ser legal, mas hoje eu não posso. Prometi que ia ajudar o tio Barnabé a cuidar da horta. Eu! Você acha que consegue, Emília? É, claro que sim! Tá bom, então. Mas nós vamos combinar o que você vai ensinar pras crianças. E, Emília, você tem que seguir o combinado, entendeu? Entendi. Não é pra inventar. Eu inventar? Muito bem, vamos começar a aula. As folhas paralenínervas são comuns nas angiospermas monocotiledôneas. Já as folhas reticuladas costumam ocorrer nas dicotiledôneas. Espera, o que é isso? Não era pra começar a aula? Mas quem disse pra você vir aqui e começar a ler o livro? Ah, é que a gente sempre faz assim. No começo da aula, um dos alunos lê um trecho do livro pra classe. Hoje é a minha vez. Vocês sempre fazem assim? Aham. Por que não mudam de vez em quando? Porque a gente sempre faz assim. Pois hoje vai ser diferente. Se a gente vai estudar folhas, então a gente vai estudar folhas. Vejam, cheguem mais perto. Olha essa folha, por exemplo. Estão vendo que as bordas parecem uma serra? Agora nós vamos... Esqueci de fazer a chamada. Antonino Maresias? Presente. Berenice Alga Marinha? Presente. Dário Coral? Presente. Oi, presente, presente, presente. Por que todo mundo só responde presente? Porque é assim que responde a chamada, ué. Isso não é resposta. Mas é que foi assim que disseram pra gente fazer. Tá bom, depois a gente faz a chamada. Agora quero que todo mundo levante da cadeira. Agora todo mundo pulando em um pé só. E agora todo mundo dá uma cambalhota. Por que que vocês estão fazendo isso? Ah, porque você mandou. E por que vocês acham que eu mandei? Ah, a gente não sabe. Então deviam ter perguntado. Eu só mandei vocês fazerem isso pra ver se vocês iam fazer mesmo. E vocês fizeram sem perguntar o porquê. Vocês têm sempre que perguntar o porquê. Tem sempre que questionar. É assim que eu faço. Muito bem. Agora vamos fazer um círculo. Por quê? Professora Emília, por que a gente tem que desenhar sentado na cadeira? Posso desenhar deitado no chão? Por que eu tenho que levantar o braço pra fazer uma pergunta? E se, por exemplo, eu levantar o amigo do lado? Agora vocês vão fazer os exercícios 1, 2 e 3 do livro. Mas por que 1, 2 e 3? Posso fazer diferente? Posso fazer primeiro 3, depois 2, aí depois 1. Agora adicionem o potássio com milho sódico. E finalmente 2 gotas de benzoato hidropóxido. Só 2 gotas, não pode ser mais. Por que só 2 gotas, hein, professora? Por quê? Eu não sei. Então vamos fazer diferente. Não, pode ser perigoso. Por quê? O que que pode acontecer? Eu não sei. Vamos testar então. Não. Espera.
antes. Mas vocês foram longe demais! Não podem usar o que eu ensinei pra serem irresponsáveis! Desculpa, professora Emília. E agora? O que a gente faz? Temos que construir a escola outra vez! Uhum. Agora só falta pintar, decorar e deixar tudo do jeito que era. Eu posso saber o que está acontecendo aqui? Nada! Não está acontecendo nada! Por quê? Eu ouvi uma barulheira vindo da escola! O que, que vocês estavam fazendo? Ah, sim, claro! É que a gente estava... tendo aula de música! E cadê os instrumentos? A gente já guardou, porque agora é aula de geografia. Não é, crianças? Vamos lá, todo mundo pra dentro. Primeiro vamos pintar a escola. Cadê a tinta branca? Por que a gente tem que pintar de branco? Por que não pode ser de azul? Tipo, porque era branco. A gente precisa deixar do jeito que tava. Senão o príncipe vai perceber que eu mudei o combinado. Mas qual é o problema de mudar, professora Emília? Eu ia gostar bem mais da escola azul. Eu também. Mas agora não é hora de questionar, nem pra mudar. Agora você tem que fazer tudo que eu tô falando pra vocês fazer. Mas não foi assim que você ensinou a gente. Você disse pra sempre questionar e sempre tentar fazer diferente. Cadê a tinta azul? Pronto, a parede tá azul, mas agora precisamos decorar lá dentro. Quadros que estavam nas paredes. Ai, eu já cansei daqueles quadros. E se a gente pintar os quadros? Eba! Eba! Vamos colocar a lousa num lugar diferente? Agora só falta colocar o sino do recreio. Não, espera! E se em vez desse sino chato, a gente colocar um gongo? Gongo! Eu vou dizer pro príncipe quando ele vir isso! Ufa, achei que fosse o príncipe! O príncipe escamado! Impressão minha ou as coisas estão diferentes? Eu adorei as mudanças. Jura? É claro. O azul ficou ótimo. A lousa fica mais iluminada nesse lugar. Os quadros são muito bonitos. E esse gongo é um ótimo sinal de recreio. Mas, Emília, eu posso falar com você lá fora? Eu gostei das mudanças que você fez na escola, mas não foi isso que a gente combinou. Eu sei, desculpa, príncipe. Combinado é combinado. E você não devia ter... Não, espera um pouco. Se você quiser dar uma bronca na Emília, vai ter que dar uma bronca em mim. E em mim. Foi a gente que fez a escola ficar assim. A Emília só ensinou a gente a questionar. A sempre perguntar por quê. A sempre pensar como as coisas podem ser diferentes. Obrigado, Emília. Peraí, por que a gente sempre joga as pessoas pra cima pra comemorar? Por quê? Pra fazer verde é só misturar.
outro dia. Azul e amarelo? Não é amarelo e vermelho? Vamos perguntar pro Visconde. Alguém viu ele por aí? Não, faz tempo que eu não vejo o Visconde. Se empanturrou de tanto ler ciências. Olha isso, está cheio de álgebra, geografia, botânica. O que tem que fazer? Tirar o que tem aí dentro. Muito bem, Zaquine, eu vou te dar aqui. Esse eu mantenho, esse eu retiro. Coloco mais aqui no cantinho, porque eu acho que tem espaço. Ele vai ficar bom, doutor? Vai sim, vai sim. Ai, ainda bem. Quem é você? E onde é que eu estou? Você tá no sítio do Pica-Pau Amarelo. E eu sou a Emília, lembra? Viram? Ele está ótimo. Pronto para Emília? Sítio do Pica-Pau Amarelo? Eu acho melhor a gente esconder esses livros de ciência do Visconde pra ele não se empanturrar outra vez. Uhum. Se faz. Minha vez agora. O que foi isso? Volta aqui, seu sabugo. E agora? Olha esse manjericão. Vem cá. Quero uma sublime. Quer provar? Sai já daí. O que aconteceu, tia Anastácia? O Visconde encontrou os meus livros de receita e agora ele pensa que é o maior cozinheiro do mundo. Vou lá! Sai, eu já mandei. É melhor esconder os livros de receita também. Vamos devolver pra ele. Visconde,
lembra? Pra que eu ia querer esses livros se eu tenho o único livro que interessa? Dentro deste livro está o feitiço que vai me tornar o feiticeiro mais poderoso do mundo. O feitiço total, que nenhum feiticeiro nunca conseguiu fazer. E sabem quem vai me ajudar a conseguir os ingredientes para fazer este feitiço? Vocês! Tragam para mim unhas de salamandra! A gente não vai fazer isso! Guarde nos abrutos! Unhas de salamandra! Asas de borboleta! Patas de escorpião! E finalmente, tragam para mim gotas de orvalho! Agora desapareçam! Eu estou prestes a concluir o feitiço que vai me tornar o feiticeiro mais poderoso do mundo! Estranho, por que não funcionou? Gotas de orvalho, patas de escorpião, unhas de salamandra. Ai, não! Está faltando um ingrediente! O que é isso? Você está fazendo um feitiço total! Sai daí, Cuca! Os ingredientes que eu nunca encontrei! Obrigada! Não! Este feitiço é meu! Não adianta! Agora eu conheço todos os seus poderes! Calma, calma! Por que não fazemos um acordo? Hã? Você juntou os ingredientes que eu nunca encontrei! Mas eu sei onde achar o último ingrediente que você não encontrou! Você sabe? Então me diz! Não, vamos fazer assim! Eu trago o último ingrediente e nós fazemos o feitiço juntos! O que é isso, Cuca? Onde está o último ingrediente? Está aqui! Esta boneca é recheada de flores de macela! O ingrediente que nós precisamos! Ah, é? Ai, esconde, não faz isso, por favor! Quieta! E agora? O que temos que fazer? Descosturar a boneca e tirar o que tem aí dentro. Hã? Tirar o que tem aí dentro? E o que tem que fazer? É, tirar o que tem aí dentro. Ele vai ficar bom, doutor. É, vai sim, vai sim. Ainda bem. Sítio do Pica-Pau Amarelo! Emília! Ufa! Você não vai fazer isso, Cuca! Arde demais! Ah! Vocês pensam que isso vai me impedir? Agora que eu estou prestes a concluir o feitiço que vai me tornar a feiticeira mais poderosa do mundo! Que feitiço, Cuca? Ah! Magnus! Gertius! Esconde! Ele vai ficar bom, doutor! É, vai sim! Não, esperei, falta uma coisa! Vamos colocar um pouco de álgebra, geografia e botânica antes do senhor fechar. Uhum. Afinal, sem isso aí dentro, não é o Visconde. Eu voltei. Floresta. Emília, o que você está fazendo aí? Eu vim pegar umas flores. Sua malandrinha, você não pode sair por aí sem mim. Ah? A gente tem que fazer tudo juntas, esqueceu? Mas eu não posso nem dar um passeio sozinha? Não, não, vem, eu tenho uma surpresa pra você. Eba, surpresa, eu adoro surpresa.
Fiz esta casinha especialmente pra você. Que legal! É pra você brincar o dia inteiro aí dentro. Mas eu também gosto de brincar lá fora. Não, não. A gente tem que ficar sempre pertinho uma da outra. Mas eu não quero ficar o dia inteiro grudada em você. Oh, que bonitinha. Reclamando. Meu bebê já está com sono, né? Eu não, não. É hora do meu bebê dormir. Aonde você pensa que vai? Que coisa feia! A gente fez um pacto! Vamos ficar juntas pra sempre! Lembra? Fica aí quietinha! Vou preparar uma sopinha bem gostosa pra você! Ai, eu preciso sair desse lugar! Olha onde eu tô! E a culpa é sua! Você me ajuda! Pega pra Narizinho no sítio do Pica-Pau Amarelo. É da Emília. Então, encontrou a Narizinho? Entregou o bilhete pra ela? E ela vem me salvar? Eu vou ter que fugir sozinha. Delícia! Achei que com você seria diferente, sua boneca ingrata! Mas é sempre assim! Ninguém fica do meu lado e eu sou obrigada a devorar um por um! E hoje você vai ser o meu jantar! Você não me escapa! Agora você vai pro caldeirão! Devolve minha boneca! Ela não é sua! Ah, ela é minha sim! Obrigada, Narizinho. Achei que você tivesse me esquecido. E bem esquecida. Não, sua boba. Atenção, exploradores! A partir de agora, vamos entrar em uma área do Reino das Águas Claras que não está em nenhum mapa. Não sabemos quais são os mistérios que vamos encontrar. Olhem aquilo! Este navio deve ter centenas de anos! Olha que coisa legal! Gente, vocês não vão acreditar! É um navio pirata! O inimigo está se aproximando, Marujos, preparem-se! Marujo, coisíssima nenhuma! Eu sou o terrível Capitão Barba Suja! Sou o rei dos oceanos! Prepare-se para lutar! Como ousa me desafiar, seu capitão fiolento? Eu não tenho medo do seu bafo de peixe estragado! Este velho canhão ainda funciona! Mas é claro que funciona, senhor Milho de Cartola! Quem é você? Sou o Capitão Maremoto, comandante deste navio há mais de 500 anos! Minha gentil donzela! Uau, você deve ter muitas histórias pra contar! É verdade, senhorita Tipano! Meu olho de pirata já viu muitos perigos! Conta pra gente, vai! Tá, espero que estejam prontos para ouvir sobre o terrível quarteto de polvos comedores de gente! Uau! Quarteto de polvos? 8 mais 8, 16 vezes... São 32 tentáculos! Sim, um para cada baú de tesouro que eles guardavam. Uau! Tudo começou quando encontrei uma mensagem em uma garrafa. Então...
Então a baleia voadora foi embora na direção do pôr do sol. Maravilha! Ai, ser pirata é muito legal. Você não tem medo? Ah, minha gentil donzela. Ao fazer o juramento, um pirata promete que nunca vai ter medo. Juramento? Que juramento? O grande juramento dos piratas. Todo pirata deve fazer. Eu prometo de hoje em diante servir ao meu navio e ao seu comandante. Eu, capitão, estendo a mão e aos oceanos o meu coração. Ótimo! Todos prontos? Prontos? Capitão, o que está acontecendo? Ora, não está vendo, meu valente rapaz? Estamos em uma batalha contra outro navio pirata! E vocês são a minha tripulação! Eba, agora sim, vamos lutar em uma batalha de piratas de verdade! Emília, acho que seu miolo tá ficando cada vez mais mole! Não vamos lutar em batalha coisa nenhuma! É muito perigoso, Emília! A gente tem que sair desse lugar agora! Não tem como sair! Ah? Sair? Vocês estão pensando em abandonar o navio? Neste caso, eu devo avisá-los sobre as coisas terríveis que acontecem com os piratas que fazem o juramento e depois abandonam o navio. Ai, estão pensando em sair? Muito bem! Tripulação, assumir seus postos! Vamos iniciar as manobras defensivas! Mas, capitão, que batalha é essa? Ah, eu e o capitão Tormenta. Estamos batalhando há centenas de anos! Tudo começou quando o Capitão Tormenta sequestrou a minha querida Gertrudes. Gertrudes era sua esposa? Não, meu papagaio. O Capitão Tormenta temperou a minha Gertrudes com sal e limão e... Esta batalha só vai acabar quando um dos lados estiver morto! É, capitão, mas então, a batalha já pode acabar. Você tá morto. É que bobagem! Morto? É, você é um fantasma, capitão! Parem de falar asneiras ou prenderei todos no porão do navio! Imaginem, morto! Que foi? Hã? O que é isso? Não é que eu tô morto? Viu? Agora já podemos encerrar a batalha? Vocês é que sabem! Hã? Porque eu vou me mandar! Não! Você não pode fazer isso! E as coisas terríveis que acontecem com os piratas que abandonam o navio? Ah! Não tem perigo! Eu já tô morto! Eu vou aproveitar a morte! Mas e agora? O que vamos fazer? Vamos ter que lutar a batalha de verdade! Não tem outro jeito! A batalha só vai acabar quando um dos lados estiver morto! Ei, isso me deu uma ideia! E se a gente... Vencemos a batalha! Mas o que é isso? O Capitão Maremoto abandonou o navio e deixou uma bonequinha de pano em seu lugar? Uma boneca de pano nunca venceria uma batalha contra mim. Ainda mais feita de um paninho tão ordinário. Ordinário, seu nariz! Eu venceria mil batalhas contra você, seu capitão de meia! Mas o que é isso? Vocês não estão mortos? Então quer dizer que essa batalha ainda não acabou? Acabou sim. Nós não estamos mortos, mas você tá. O quê? Eu? Morto? É, você é um fantasma, capitão. Pensam que pode enganar o grande Capitão Tormenta? Pois saibam que... O que foi?
Olha só! Eu sou morto! Mas não importa, não quero saber! Vocês vão pra prancha mesmo assim! Será que a gente não pode conversar sobre isso? Conversar é tão bom, sabe? Desabafar! Ai-o! Tá! Esta é a minha parte favorita. O som do inimigo caindo em meio aos tubarões. Espera aí. Cadê o sol? Que estranho. Onde será que... Hã? Ah, seu moleque atrevido! Cuidado, Pedrinho! Capitão Tormenta, tenho mais de 500 anos. Não vou cair nessa, não. Eu avisei. Ah, que bonito, hein, Rabicó? Ficou o tempo inteiro escondido, com medo. Quem? Eu? Eu não estava com medo. Eu estava bolando estratégias pra vencer a batalha. Que foi? Eu não estava com medo. Tem certeza? Ah! Ah, credo! Hora de comer! Como eu gosto dessa hora! Eu não sei, você só pensa em comer, Rabicó! Mas só isso? Oh, só mais um pouquinho, por favor! Não tem mais, ó! Rabicó, desse jeito você vai morrer de tanto... comer. Aquele leitãozinho não faz outra coisa além de comer. Anastácia, sabe o que eu lembrei? Que está chegando o ano novo. É verdade, dona Beita. Veja se tem algum leitão no ponto para você cozinhar. Vejo sim. Rabicó. Eu achei que tinha um leitão no ponto, mas ele ainda precisa engordar um pouco, dona Benta. E será que até o ano novo ele vai engordar? Ah, pode deixar comigo. A gente tem que salvar o Rabicó! Oh, a tia vó
Fiz algumas coisas bem gostosas pra você. Você precisa comer um pouquinho mais. Você não pode comer isso, Rabicó! Se você engordar, a tia Anastasia vai mandar você pra panela! Não! Eu não quero ir pra panela! Mas eu não quero parar de comer. Calma, Rabicó, você não precisa parar de comer. É, a gente trouxe outras coisas pra você. As delícias da tia Anastácia. Mas assim, você vai pra panela, lembra? Não importa. Me deixem comer em paz. A gente tem que fazer alguma coisa. Mas o que a gente vai fazer? Ele não consegue parar de comer? Eu já sei. Rabicó, a gente sabe que você não consegue resistir às delícias da tia Anastácia. E você não precisa mais resistir. Não? Não. Mas vai ter de fazer... exercícios. Acho que não dá tempo de pensar em mais nada. Não, ele tá muito pesado. Se a tia Anastácia pesar o Rabicó, ele vai pra panela. A gente tem que fazer alguma coisa agora. Corre, Rabicó, corre quanto puder.
Será que esse leitãozinho já tá no ponto? Eu ajudo. Ah, agora sim, está no ponto certo pra ir pra panela. Não faz isso, tia Anastácia. É, por favor. Desculpem, crianças, mas desta vez esse leitão não está. Será que eu poderia pelo menos fazer o meu último pedido? Último pedido? É. Acho que pode, vai. Pode sim, por que não? Mas eu posso pedir o que eu quiser? Pode, pode sim. Você faz pra mim pela última vez o seu delicioso doce de abóbora. O meu doce de abóbora? Faço sim, é claro. Eu não sabia que você gostava tanto assim do meu doce de abóbora. Mas você não sabia, tia Anastácia, que o Rabicó é o maior admirador da sua comida? É? Claro, não é, Rabicó? Oh, eu sou sim, e não é pra ser. É só provar o arroz e feijão que ela faz pra saber que é a melhor cozinheira do mundo. E os pastéis de queijo, e o pudim de leite, e os bolinhos de chuva. Só que agora eu não vou poder comer mais nada disso, porque eu vou pra panela, não é? Então, você não vai mandar o maior admirador da sua comida pra panela, não é, tia Anastácia? Não, não quero nem saber. Este leitãozinho vai pra panela assim e vai agora. Hora de comer. O que foi, Rabicó? Eu tive um pesadelo horrível, tia Anastácia. Você queria me engordar pra me levar pra panela. Imagina, eu nunca faria isso com você. Você é o maior admirador da minha comida. Eu sei, mas eu acho melhor comer um pouco menos pra poder continuar comendo a sua comida por muito tempo. Você é mesmo o maior de todos os aventureiros. Imagina, capitão. Isso não foi... O seu fim está próximo, Kuka. O aventureiro que derrotou você uma vez chegou pra me salvar. Eu vou te pegar! Vai fugir? Acho que não! Capitão, que a gente faz agora? Você é que tem que me dizer. Você já derrotou a Kuka. Por que não faz a mesma coisa que fez da outra vez? É, tudo bem. Eu vou tentar. Não adianta se esconder. Eu vou encontrar você. Nossa, um grande fujão. Acho que consegue escapar de mim. Será que aconteceu alguma coisa? Capitão, não deu certo. Eu tentei fazer o que fiz da outra vez, mas não funcionou. Eu não sei mais o que fazer. O que você faria se fosse Pedro Parapécios Rodamante? Você sabe que eu não sou um grande aventureiro? Sei. Você devia ter fugido quando teve a chance. Desculpa, capitão. Estamos presos por minha causa. Não sou mesmo um grande aventureiro.
e nunca você. Calma, Pedro. E agora? O que a gente vai fazer? Estamos perdidos. Nunca mais vamos sair desse... Pedro, você pode não ser ainda um grande aventureiro, mas é o único que pode nos salvar agora. Você tem uma escolha. Pode ficar aí se lamentando ou pode começar a se tornar agora o aventureiro que sempre quis ser. Que escuridão é essa? O que que tá acontecendo? É você, garoto! Onde é que você tá? Tenta me achar! Por que que você não aparece? Aparece pra me enfrentar! Ah, aí está você! Vem me pegar! Bravo, Pedro, bravo! Antes de aplaudir, há uma coisa que vocês precisam saber. Este garoto nos enganou. Ele não é o grande aventureiro Pedro Parapécios Rodamante. Ele é um aventureiro bem maior e mais corajoso do que Pedro Parapécios Rodamante. Vocês não imaginam como ele enfrentou a Cuca. Eu nunca vi nada igual. Viva Pedro! Viva Pedro! Que maravilha! Fantástico! Pedrinho, tudo pronto? Tudo. O que você tá fazendo? Você não vai contar a verdade pra eles? Não, eles já sabem. Você não quer descansar depois dos perigos de ontem? Descansar? Um aventureiro nunca se cansa de aventuras. Então, Floresta Vermelha, aí vamos nós! Thank you.
Você não vai para lugar nenhum.